que adoro fazer bolo e precisava comprar um forno que coubesse uma forma bem grande. E depois de inúmeras pesquisas, eu acabei escolhendo o forno Fischer Gourmet Grill de 44 litros. Ele esquenta super rápido, já vou ligar ele aqui com vocês, já vai sair na fumacinha, ele já vai aquecendo. Tô ligando ele pela primeira vez e vou fazer um bolo numa forma de 30 centímetros. E eu vou deixar na descrição todos os detalhes dele. Tô deixando aqui as medidas dele com vocês, o comprimento, a profundidade, a altura, tô deixando tudo aqui. Então bora pro vídeo, vamos ver quanto tempo vai assar aqui esse bolo. Eu vou começar usando essa forma aqui de 30 centímetros. Vou ligar ele aqui na temperatura de 200 graus para ir aquecendo por 10 minutos. Vou deixar assando aqui. Pronto, gente, meu bolo já está pronto. Vejam que, mesmo a forma sendo grande, ele ainda tem um espaço enorme. E eu vou desenformar aqui para ver como é que ficou. E o que eu gostei muito desse forno foi que, devido ao seu bom isolamento térmico, a cozinha não fica quente. Espero que vocês tenham gostado. E não esqueça logo de deixar seu like, de se inscrever no canal para não esquecer depois.